Seguinte, rapaziada, começando outro vídeo aqui no canal Família FC. Vídeo de hoje, o último vídeo, finalmente o último vídeo da 99. A 99 tá pronta, vocês viram aí no vídeo anterior, a gente instalou o freio a disco, tá? Meu primo tá chegando aqui, ó, já com a 99. Já vou mostrar pra vocês a finalização. Na verdade, a gente quer mostrar a moto em detalhes, tudo que foi feito, a moto pronta pra vocês, tá? É, a gente vai mostrar, vai dar uma voltinha aqui na rua, tá chovendo, a rua tá molhada, mas a gente vai dar uma voltinha só pra mostrar pra vocês, beleza? Vou virar e já vou mostrar a moto. Rapaziada, aí ó, finalmente, depois de tanto tempo, tá aí a moto. Tá com esse negócio aqui, ó. Isso aqui é um cilindro de bengala, velho, que o dono amarrou aqui, que ele vai levar embora. E daí ele já tava pra levar a moto embora, eu falei, não, espera aí que eu vou gravar a moto rapidinho. E ele tá ali esperando. Tá, então aí colocou aí porque vai levar, porque ele vai usar lá pra fazer uma alavanca, sei lá o que. Tá, mas tá aqui a moto, tá? Então, rapaziada, fora isso ali, não tem mais nada colocado na moto. Tá finalizada. A última coisa que a gente colocou, rapaziada, foi o freio a disco, que ficou top. Aí. Aí agora eu vou virar aqui e fazer um videozinho rapidinho pra vocês. Vocês verem tudo em detalhes, depois eu vou falando o que foi feito. Mas basicamente, ó, freio a disco, fez suspensão, escape, tirou o vazamento do motor, parte elétrica completa, a seta, retrovisor, manete, luvinha, capa de banco, rabeta, para-lama traseiro, roda, foi tudo trocado, relação, tudo, rapaziada, tudo. O motor ainda, vocês viram as manchinhas no motor, mas é tipo, tá grudado, ele não sai, não é tipo uma sujeira que tá de agora. Então, fica aí com o videozinho, o clipe da moto, e a gente já volta. All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been rapaziada, vocês acabaram de ver o vídeo aí da moto. Basicamente é isso, tá? Vou ir pro lugar com mais claridade aqui, porque tá ruim ali. Basicamente é isso que foi feito, tá? A moto foi colocada, as peças que eu falei ali, parte elétrica, roda, freio, tudo. E agora nós vamos dar uma voltinha na rua, que vocês vão ver. A iluminação ali tá ruim, eu vim pra cá por causa disso. Mas não sei se tá melhor, se tá pior aí. E então, é basicamente isso. Tô enrolando demais aqui já pra falar. Bora pro vídeo, aí ver a moto andando na rua, como é que ficou, beleza? Lembrando, rapaziada, que a moto tá dando uma fumadinha, então tá saindo uma fumaça, vocês vão ver saindo fumaça, mas ela fuma só quando tá frio o motor, depois que você andou ali uns 200 metros, ela já vai começar a parar já a fumaça, beleza? Então segue aí o clipe, andando na rua. Aí, rapaziada, o Fabiano vai dar um rolezinho pra vocês verem aí como é que ficou a moto pra andar. Tá faltando só, rapaziada, o bagageiro aqui que o dono quer colocar uma churrasqueira. E aí vai ser colocado depois a churrasqueira. Mas esse aí acho que ele mesmo vai colocar. Então vai lá, dá o rolezão. Vê se funciona de primeira. Ó, rapaziada, a fumacinha que eu falei. Pera aí. Vou tirar a placa aqui que vai cair no caminho. Tirei a placa ali, rapaziada. Tá aqui, ó. Ih, o Fabiano não sabe andar de moto carburada mais não, rapaziada. Acelerar devagar, rapaz. Aí ela mostrou a placa.
Pode ir. Aí, rapaziada, eu falei pra vocês da fumaça aí, já diminuiu. Pode desligar. Desliga. O que, que você achou da moto? Ficou bom ou ficou ruim? Ficou boa. Bem diferente do que era. E ficou boa? Agora anda reto. Conforto, ficou bom? O único que eu acho um pouquinho estranho dela. Falta que a gente tem que pilotar, mas é falta de costume. Agora a opinião de quem andou. Da hora, ficou muito boa. Correta agora, né? Eu soltei a mão pra testar, ficou boa. E antes ela ficava puxando, agora não tá puxando mais não. Ficou alinhadinha. Agora, questão de roda, vai ser a mesma coisa, rapaziada. Que uma roda vai andar reta, a outra também vai. Só o pneu que foi trocado e tal. Freia disco, experimentou o freio? Não experimentei nada, nem precisou. Mas ficou bom, rapaziada. Ó, o freio aqui, ó. Então, é isso aí. A motinha tá finalizada. Foi esse o videozão. Já era. Então, rapaziada, esse foi o videozão de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí, finalizando o projeto da 99. Finalmente acabou o projeto da 99. Ela vai embora agora. Vai ficar. Agora a moto tá pelo. Tá prontinha a moto. Finalmente tá pronta. E depois de tanto tempo que a gente esperando aí, a moto ficou mais de mês aqui pra fazer. Tá pronta. Tá? Isso que eu queria compartilhar com vocês aí, mostrei o projetinho completo pra vocês. Algumas partes, rapaziada, infelizmente não dá pra gente filmar aqui porque a gente precisa de mais gente pra fazer. E só tem nós dois aqui que tá fazendo agora. Tá muito complicado pro Euler conseguir vir aqui gravar. Vocês perceberam aí que a maioria dos vídeos eu tô gravando, não sei falar muito bem aqui no vídeo, não consigo falar muito bem. Igual ele aí, tem a desenvoltura pra falar certinho. E eu ainda tô penando aqui pra aprender. Mas a gente vai conseguir, espero, né? Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, gostado do projeto da moto também. A moto ficou boa, agora ficou boa pra andar reto, que aquela vez a moto não andava nada. Então, rapaziada, esse foi o videozão, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, vai deixando muito seu like. Valeu, é nóis, abraço. Tamo junto, até o próximo vídeo.